Vocês acabaram de conferir a apresentação realizada aqui da Impermix, da linha de produtos Noveline. Estamos ao meu lado agora, Daniel Casagrande, Luiz Maganhotto. O que vocês acharam dessa linha de produtos italiana que chegando agora com tanta novidade? Olha, você sabe que a primeira impressão é que fica, né? Então, graças a Deus e ao produto, que é fantástico, o Noveline realmente nos surpreendeu em relação à qualidade, ao acabamento. A Impermix está de parabéns por estar com esse produto sensacional aqui na loja. A gente agradece a toda a equipe, nos recebido com bastante carinho. E com certeza a Maganhotto Casagrande vai começar a especificar agora Noveline. Olha só que bacana, Luiz. Vocês que gostam de designs diferenciados, com certeza vão poder utilizar. Ah, sim, a gente ficou bastante emocionado em ver a explicação do Marco, né? Trazendo toda essa tecnologia italiana para o Brasil. E realmente o produto deles é bastante diferenciado, até com relação à montagem, aos dispositivos, a parte de display, de colocação, os detalhes de requinte, de engenharia projetados para você pegar o roupão, pegar a toalha, não se molhar, a instalação de som ambiente, os receptáculos que eles projetaram para sair, o vapor da sauna, para você ter a ducha cascata. Então são milhões de combinações que deixam o produto cada vez mais desejado pelas pessoas que vão utilizar. E o que mais me impressionou realmente foi o fato de você poder utilizar esses produtos, todos eles como ilha, inclusive aquela ducha oval que foi muito bem desenhada para a posição dos braços, e você pode deixar ela solta no espaço. Então eu achei sim fantástico, eu acho que é um produto que vai dar muito certo aqui no Brasil e eles estão de parabéns. Quando vocês fizerem um projeto com essa linha Noveline, olha, eu gostaria de ser a primeira em gravar. Ah, e olha, eu acho que nós vamos colocar na nossa casa nova, com certeza. Ah, então eu vou invadir a casa de vocês para mostrar. Então já está feito o convite aqui, seja bem-vinda à nossa casa. Então vamos fazer uma matéria para mostrar a vocês aí do Estúdio TV toda essa criatividade dessa equipe que é maravilhosa. Ao meu lado agora a Viviane Loyola, que também está participando dessa apresentação da marca Noveline. O que você achou desse mix de produtos apresentados hoje? São produtos fantásticos, que caem bem em qualquer banheiro, para um público exigente, que é um público que a gente gosta de atender e especificar, uma variedade imensa de produtos, uma banheira de vidro maravilhosa, que me chamou muita atenção na apresentação. Assim. Então, estamos ansiosos para especificar esses lançamentos aí. E eu ansiosa para que vocês comecem a utilizar esses produtos com esses projetos maravilhosos, sempre trabalhando em parceria com a Impermix, né, Vivi? Sim, e o bacana é que eles estão fazendo esses eventos, trazendo as novidades, para apimentar ainda mais os nossos projetos, incrementar com produtos de lançamento, produtos de ponta, que isso acrescenta muito a parceria e envolve o profissional e a loja, então isso é muito interessante essa iniciativa da Impermix. Bom, se vocês quiserem conhecer um pouquinho mais o trabalho de Viviana e Loyola, você pode acessar também a nossa página no YouTube. Acesse colocando o programa Estúdio TV, lá você vai poder rever todas as matérias do programa e conhecer melhor os projetos dos melhores arquitetos e designers de Curitiba.